Queridos irmãos e irmãs, hoje gostaria de convidar você a abrir o coração e a alma para uma oração profunda e sincera ao Espírito Santo, pedindo libertação dos vícios e de todas as cadeias que nos prendem, nos afastando da paz interior e da presença amorosa de Deus. Muitas vezes, lutamos em silêncio contra hábitos que nos ferem e contra prisões invisíveis que nos impedem de viver plenamente a vida que o Senhor sonhou para nós. Esta oração não é apenas uma súplica, mas um ato de entrega e confiança, reconhecendo que sozinhos somos frágeis, mas com o Espírito Santo somos fortalecidos e renovados. Se você chegou até aqui, não foi por acaso. O Espírito Santo te chama para um momento de cura e libertação. Independentemente da sua caminhada até aqui, saiba que Deus conhece o seu coração, suas batalhas e suas quedas. E mais do que isso, Ele deseja levantar você com amor e misericórdia. Por isso, te convido a permanecer comigo até o fim deste vídeo em espírito de fé e comunhão, para juntos clamarmos pela presença libertadora do Espírito Santo em nossas vidas e na vida daqueles que amamos. Escreva aqui nos comentários de onde você está nos assistindo. Diga também para quem você dedica esta oração especial de libertação. Pode ser por você, por um familiar, um amigo ou até mesmo por alguém que está distante, mas precisa dessa graça. E se desejar, compartilhe o seu pedido para novos temas de oração. Será uma alegria rezar com você e por você nos próximos encontros. Aproveite e apoie este canal se tornando membro, ajudando para que mais orações como esta alcancem corações que precisam. Inscreva-se agora, ative o sininho para não perder nenhuma oração nova e deixe o seu like. Esse gesto simples ajuda a espalhar a palavra e a presença do Espírito Santo para muitos outros irmãos. Oremos. Ó Espírito Santo, luz divina que resplandece sobre as trevas da alma, venho a Ti clamar por libertação das correntes que nos aprisionam aos vícios e hábitos que enfraquecem o corpo e a alma. Derrama sobre nós Teu fogo purificador, que consome toda inclinação que nos distancia da vontade do Pai. Tu conheces o esconderijo mais profundo do nosso ser, onde muitas vezes abrigamos dores, repetições destrutivas e fraquezas ocultas. Invade cada espaço com Tua presença libertadora, desfazendo toda a raiz de dependência que nos escraviza. Não há corrente que resista ao Teu poder, nem prisão que não possa ser quebrada pela Tua ação transformadora. Vem, Santo Consolador, tocar onde ninguém mais pode tocar, restaurando nossa dignidade e liberdade. Ó Senhor que tudo vê, estende Teu olhar de compaixão sobre aqueles que lutam contra vícios persistentes. Vícios que muitas vezes começaram como uma fuga ou alívio momentâneo, mas que se transformaram em algemas diárias, consumindo a paz e a esperança. Envia Teu Espírito sobre cada coração cansado de cair, sobre cada mente presa em pensamentos de culpa e desespero. Restaura, Senhor, a confiança dos que já não acreditam mais na própria superação. Faz renascer a certeza de que nada está perdido para quem confia em Ti. Tu és Deus de recomeços, de portas abertas, de correntes partidas. Com Teu sopro de vida, liberta o que está aprisionado, renova o que foi corrompido. Ó Divino Libertador, não permitas que os grilhões do passado determinem o futuro de Teus filhos. Quebra as cadeias da autossabotagem, da compulsão, da culpa que paralisa. Derrama o Teu bálsamo sobre as feridas causadas por escolhas erradas, vícios herdados, traumas antigos. Reescreve nossa história com Tua mão poderosa, guiando-nos pelos caminhos da sobriedade, da paz e da verdadeira liberdade. Desfaz toda mentira do inimigo que diz ser impossível mudar. Com o Teu poder tudo é possível. Vem com Teu vento impetuoso e leva embora tudo que não Te pertence em nós. Que o nosso corpo, mente e espírito sejam habitação exclusiva da Tua presença.
Ó Pai de misericórdia, olha para os lares onde os vícios têm causado divisões, brigas e lágrimas. Toca no coração de cada pai, cada mãe, cada filho que sofre ao ver alguém querido se afastando pela força da dependência. Entra nesses lares com tua presença pacificadora, desarmando as palavras duras, curando os ressentimentos, fortalecendo o amor. Onde houver desesperança, planta a fé. Onde houver silêncio, faz nascer o diálogo. Que nenhum lar se perca por conta das cadeias invisíveis do vício. Coloca um novo espírito em cada família, um espírito de unidade, coragem e fé, que juntos em oração descubram a força para resistir e lutar pela libertação. Ó Jesus Salvador, único capaz de nos resgatar das profundezas, estende tuas mãos poderosas sobre todos os que estão à beira de desistir. Aqueles que tentaram sozinhos inúmeras vezes e já não têm forças para mais uma tentativa. Reveste-os com tua força, sustenta-os na hora da tentação, acalma as angústias e conduz seus passos. Que sintam o teu abraço quando tudo parecer escuro, que ouçam tua voz dizendo, eu estou contigo. Tu és o amigo fiel que nunca abandona, mesmo quando todos os outros se afastam. Tua presença restaura, tua voz guia, teu amor salva. Renova em cada coração cansado o desejo de viver em santidade e liberdade. Ó Santo Paráclito, fonte de sabedoria e discernimento, ajuda-nos a enxergar as raízes ocultas dos nossos vícios. Revela o que está por trás das nossas recaídas, das nossas fraquezas. Ensina-nos a combater não apenas os sintomas, mas a causa profunda de cada prisão interior. Muitas vezes, escondemos de nós mesmos a verdade, com medo do que vamos encontrar. Mas tu és luz que não condena, és verdade que liberta. Caminha conosco nessa jornada de autoconhecimento e cura. Dá-nos coragem para enfrentar nossas sombras e graça para vencer cada uma delas. Com tua ajuda, não há cativeiro que permaneça. Ó Deus de promessas, não permitas que o passado nos defina. Que nenhuma queda seja maior do que a tua misericórdia. Levanta-nos a cada tropeço, anima-nos a cada dia, fortalece-nos em cada batalha. Que possamos entender que a liberdade não é um evento único, mas um caminho diário de escolhas e renúncias. Caminha conosco, Espírito Santo, em cada passo, nos momentos fáceis e nos momentos difíceis. Sê nosso consolo na dor, nossa firmeza na dúvida, nosso escudo nas tentações. Tu és nosso defensor, nosso refúgio, nosso amigo constante. Ó Senhor da paz, acalma o turbilhão interior que os vícios provocam. Aquela ansiedade que grita em silêncio, o vazio que tenta ser preenchido com o que fere. Ensina-nos a encontrar em Ti o que tantas vezes buscamos em caminhos tortuosos. Tu és suficiente, Tu és tudo. Quando o desejo de ceder for grande, sê maior. Quando a vontade de desistir for forte, sê nossa força. Cria em nós um novo coração puro, firme, decidido. Um coração que não se curva diante das velhas tentações, mas que permanece fiel, mesmo nas tempestades. Ó Espírito Santo, fogo suave que transforma, molda nossa vontade à vontade do Pai. Que cada pensamento seja purificado, cada desejo seja alinhado ao que é santo, cada atitude reflita a nova vida que recebemos. Não nos deixes cair na rotina da escravidão, na falsa ideia de que viver acorrentado é normal. Fomos criados para a liberdade, fomos chamados para a vida plena. Desperta esse chamado dentro de nós. Faz-nos lembrar de quem somos aos teus olhos, filhos amados, herdeiros da promessa, livres em ti. Que essa verdade habite em nosso interior e nos fortaleça todos os dias. Ó Senhor que renova todas as coisas, vem reconstruir aquilo que o vício destruiu. Tempo perdido, relações quebradas, autoestima ferida. Tu podes restaurar tudo. Onde houver vergonha, planta a honra. Onde houver cinzas, faz nascer beleza. Que cada área afetada pela dependência seja restaurada pela tua mão cuidadosa. Tu és o oleiro e nós somos o barro. Refaz-nos, se preciso for. Apaga o passado e escreve um novo começo.
Conduz-nos por caminhos de luz, onde antes só havia escuridão. Que possamos ver com os teus olhos e viver com a tua direção. Ó Deus de ternura, acolhe o grito silencioso daqueles que se sentem sozinhos em sua luta. Aqueles que escondem seus vícios por medo do julgamento, por vergonha, por dor. Que eles saibam que não precisam carregar esse fardo sozinhos. Tu estás perto, mais perto do que imaginam. Toca nesse coração agora, com tua ternura que cura, com teu amor que acolhe sem condenar. Que cada lágrima seja enxugada pela certeza de que há esperança, há caminho, há saída. Renova a fé, renova o ânimo, renova o desejo de buscar ajuda e de continuar lutando. Ó Espírito de verdade, revela-nos as mentiras que sustentam os nossos vícios. Mentiras que dizem que não somos capazes, que não merecemos ser livres, que nunca vamos conseguir. Tira o véu dos nossos olhos. Mostra-nos o valor que temos aos teus olhos, a força que existe dentro de nós quando caminhamos contigo. Que toda voz contrária à tua verdade seja calada, que a tua palavra de vida ecoe mais forte. Tu és a verdade que liberta, o caminho que conduz, a vida que preenche. Em ti somos mais que vencedores. Ó Senhor fiel, ajuda-nos a perseverar mesmo quando tudo parecer difícil. A libertação pode ser um processo lento, mas contigo cada passo vale a pena. Ensina-nos a sermos pacientes com nossas quedas e constantes em nossos esforços. Que a cada novo dia possamos levantar com mais força, mais fé, mais coragem. Tu és aquele que sustenta o fraco, que exalta o humilde, que guia o perdido. Não nos deixes desistir. Sustenta-nos com tua mão direita, cobre-nos com tua graça. Fortalece-nos com teu Espírito. Ó Espírito de fortaleza, concede-nos domínio próprio diante das tentações. Quando o desejo de voltar ao que nos prende bater à porta, que sejamos fortes o suficiente para dizer não. Renova em nós o espírito de disciplina, de renúncia, de resistência. Que aprendamos a escolher o bem, mesmo quando o mal parecer mais fácil. Que busquemos tua presença como abrigo, como resposta, como força. Tu és mais doce que qualquer prazer passageiro, mais forte que qualquer impulso. Que a tua presença seja nosso escudo, nossa força, nosso sustento. Ó Senhor de toda a cura, toca agora nos corpos adoecidos pelas consequências dos vícios. Restaura a saúde, fortalece os órgãos, limpa o sangue, renova o vigor. Onde houver desgaste físico, traz renovação. Onde houver dependência química, quebra os efeitos. Tu és Deus que cura por completo, corpo, alma e espírito. Que a restauração se manifeste com poder, testemunho vivo da tua ação. Não há doença que resista à tua palavra. Que a vida vença, que a saúde floresça, que o corpo se alinhe à nova realidade de liberdade. Ó Deus presente, fica conosco em cada decisão diária. Nas pequenas escolhas que parecem insignificantes, mas que moldam o caminho que trilhamos. Ensina-nos a optar sempre pela vida, pela verdade, pela liberdade. Dá-nos sabedoria para fugir das ocasiões de pecado, coragem para dizer não ao que nos destrói e ousadia para buscar ajuda quando for necessário. Tu és o Deus que caminha conosco, que nos orienta e guarda. Que nunca nos falte a consciência da tua presença em cada passo do nosso dia. Ó Espírito de paz, visita agora as noites mal dormidas, os pensamentos inquietos, os sonhos interrompidos por angústias e lembranças do passado. Que teu consolo seja maior do que qualquer medo. Que a tua presença seja refúgio nos momentos em que a mente tenta nos arrastar de volta para o que já foi vencido. Renova nossas noites com teu descanso. Que cada manhã seja um recomeço. Que a esperança desperte com o sol e que a certeza da tua fidelidade nos acompanhe até o fim do dia. Ó Senhor da esperança, fortalece em nós a visão de um futuro diferente. Que nossos olhos não estejam presos ao que fomos, mas ao que podemos ser em Ti. Que cada passo rumo à libertação seja visto como um testemunho vivo do Teu poder.
Planta em nosso coração sonhos santos, desejos novos, aspirações limpas. Mostra-nos o que ainda está por vir, as promessas que nos aguardam. Que o amanhã não seja temido, mas esperado com fé. Tu és o Deus que faz novas todas as coisas, inclusive a nossa história. Ó Espírito de amor, sela agora em nosso interior o desejo profundo de viver em liberdade. Que essa oração não seja esquecida, mas ecoe em nosso coração como um chamado diário à transformação. Tu és o início, o meio e o fim de todo o processo de cura. Que jamais nos afastemos de Ti, pois longe de Ti só há confusão e dor. Atrai-nos cada vez mais para perto de Ti. Que vivamos em comunhão contigo todos os dias e que sejamos instrumentos de libertação na vida de outros. Ó Pai Santo, receba este clamor que elevamos com fé e humildade. Olha com carinho para cada alma que agora ora comigo, cada coração sedento de mudança. Que o Teu amor envolva, a Tua luz guie e a Tua força conduza. Que nenhum esforço seja em vão. Que a semente lançada hoje frutifique em abundância. Que cada corrente quebrada se transforme em louvor. E que a libertação que começa agora se complete no tempo certo, para a glória do Teu nome. Ó Espírito de luz, continua a Tua obra em nós, mesmo quando os olhos não enxergam mudanças imediatas. Que a nossa fé não dependa do que sentimos, mas da certeza de que Tu operas mesmo no silêncio. Sustenta aqueles que estão no meio da luta, que já deram passos, mas ainda enfrentam tentações. Que não retrocedam, que não desistam, que encontrem em Ti o ânimo renovado. Fortalece os corações cansados, levanta os caídos, sustenta os que estão em pé. Cada passo em direção à libertação é precioso aos Teus olhos. Não deixes que os nossos esforços se percam, mas transforma-os em colheita de paz e liberdade. Ó Deus paciente, ensina-nos a respeitar o tempo da cura. Que não sejamos apressados em resultados, mas constantes no processo. Tu que és Senhor do tempo e da eternidade, sabes o momento exato de agir em plenitude. Que a impaciência não nos faça abandonar o caminho. Ensina-nos a perseverar mesmo sem sinais visíveis, confiando que sob a superfície Tu já estás trabalhando. Que o nosso compromisso com a mudança seja firme como rocha. Que o nosso coração não se distraia com atalhos ou enganos. Em Ti esperamos com fé, com humildade, com determinação. Ó Salvador bendito, afasta de nós toda ocasião que nos leva de volta às prisões do passado. Ilumina o caminho com Tua luz, fecha as portas erradas, abre as portas certas. Dá-nos discernimento para perceber quando o inimigo tenta nos iludir com o que parece inofensivo. Ensina-nos a renunciar com coragem. Que o nosso desejo por Ti seja maior do que qualquer tentação. Que saibamos escolher o que edifica, o que fortalece, o que agrada ao Teu coração. Ajuda-nos a dizer sim à vida, à santidade, à liberdade que vem do alto. Ó Espírito Santo, fonte de consolo, consola os corações feridos pelas recaídas. Quando caímos, o peso da culpa pode ser maior que o erro. Não deixes que nos percamos em lamentos, mas guia-nos de volta à estrada da graça. Que cada queda seja seguida de um reerguer mais firme, mais sábio, mais decidido. Que cada lição aprendida se transforme em maturidade. Tu não nos chamas para a perfeição imediata, mas para a fidelidade diária. Ajuda-nos a confiar em Teu amor, que não desiste, que não se cansa, que nunca abandona. Ó Senhor de justiça, quebra agora toda acusação do inimigo que tenta nos aprisionar pela vergonha. Cala as vozes interiores que dizem que não somos dignos, que não vamos conseguir, que nunca seremos livres. Tua voz é mais forte e Tua palavra é libertadora. Ensina-nos a olhar para nós mesmos com os Teus olhos, olhos de compaixão e esperança. Que nenhuma acusação tenha poder sobre aqueles que estão em processo de libertação. Tu és nosso advogado, nosso defensor, nosso escudo. Em Ti encontramos proteção e verdade. Ó Espírito de restauração, começa a reconstruir aquilo que foi afetado pelo vício, relacionamentos, confiança, autoestima, sonhos.
Nada é pequeno demais para o teu cuidado, nada está longe demais da tua mão. Que cada área quebrada seja tocada pelo teu poder restaurador. Que onde houver vazio, haja plenitude. Onde houver frieza, haja calor. Onde houver distância, haja reconciliação. Tu és o Deus que restaura tudo com perfeição. Coloca cada peça de volta em seu lugar, de modo ainda mais belo e firme do que antes. Ó Pai amado, protege-nos das companhias que alimentam o que queremos deixar para trás. Afasta de nós toda influência negativa, toda amizade que nos conduz ao erro. Coloca em nosso caminho pessoas de fé, de exemplo, de apoio, que sejamos também para os outros sinais de esperança e força. Que nossas palavras, gestos e atitudes reflitam o novo tempo que estamos vivendo. Ensina-nos a sermos luz no meio da escuridão e fortalece nossa identidade como filhos da liberdade, não mais como prisioneiros do erro. Ó Senhor da vida, sopra novo ânimo sobre aqueles que já não acreditam mais na mudança. Muitas vezes, a repetição da queda leva à desesperança. Mas Tu és Deus que surpreende, que transforma até o mais endurecido coração. Que a Tua presença seja agora como água em terra seca, trazendo vida onde havia morte, trazendo verdor onde só havia deserto. Que a fé volte a florescer, que a coragem brote de novo, que o desejo de recomeçar renasça forte e firme. Tu és o Deus dos impossíveis, e em Ti não há história perdida. Ó Espírito Santo, toca agora nas causas espirituais que alimentam os vícios. Onde houver maldição, quebra com Teu poder. Onde houver pactos antigos, desfaz com Tua luz. Onde houver presença maligna, expulsa com Teu fogo. Que toda opressão espiritual caia por terra agora, em nome da Tua autoridade. Que sejamos libertos por completo no corpo, na mente e na alma. Reveste-nos com Tua armadura para que possamos resistir e vencer. Que a vitória venha com paz e que a liberdade seja plena e duradoura. Ó Deus eterno, consagramos a Ti nossa vontade, pois é nela que muitas batalhas são travadas. Que a nossa vontade esteja submetida à Tua, em obediência, em humildade, em entrega. Ensina-nos a desejar o que Tu desejas, a amar o que Tu amas, a rejeitar o que te ofende. Que o nosso querer seja transformado pelo Teu Espírito. Que não sejamos levados pelo impulso ou pela emoção, mas conduzidos pela Tua sabedoria. Tu nos criaste livres, mas nos chamas a usar essa liberdade para escolher o bem, a vida, o amor. Ó Senhor soberano, fecha todas as portas do passado que ainda nos atraem. Que não tenhamos saudade do que nos feriu, nem desejo pelo que nos destruiu. Liberta-nos da nostalgia do erro, da lembrança sedutora do que nos escravizou. Que saibamos olhar para trás apenas como testemunho da Tua ação, nunca como desejo de retorno. Ensina-nos a romper de vez com tudo que nos afasta de Ti. Que cada elo seja quebrado, que cada laço seja desfeito, que cada caminho seja selado com Tua paz. Ó Espírito da promessa, grava em nossos corações a certeza de que a libertação é também herança dos filhos de Deus. Que não aceitemos viver menos do que a plenitude que Tu nos ofereces. Tu nos chamas à vida em abundância e não a uma sobrevivência medíocre. Que essa consciência nos impulsione a seguir, a lutar, a buscar. Que saibamos que somos feitos para a liberdade, para a leveza, para a paz que só Tu dás. Que cada dia seja um avanço, uma conquista, uma nova página escrita com esperança. Ó Deus que escuta, ouve agora os clamores silenciosos dos que não conseguem mais orar. Aqueles que estão tão feridos, tão cansados, que nem palavras conseguem dizer. Escuta o coração. Lê as entrelinhas da alma, interpreta os suspiros da dor e age com Teu amor infinito, com Tua misericórdia sem fim. Que eles sintam agora Tua presença real, viva, próxima. Que saibam que mesmo quando não falam, Tu estás ouvindo. Tu és o Deus que conhece, que compreende, que acolhe. Ó Espírito da verdade, guia-nos por caminhos seguros, onde nossos pés não escorreguem mais. Dá-nos firmeza, constância, maturidade espiritual.
Que sejamos vigilantes, atentos, sensíveis à tua voz. Que não sejamos como folhas levadas pelo vento, mas como árvores firmadas junto ao teu rio de vida. Que cresçamos na fé, na obediência, na entrega. Que a nossa vida fale mais alto do que nossas palavras. E que mesmo em silêncio, sejamos testemunhas da tua libertação. Ó Senhor que restaura, transforma agora a mente de cada um que te busca. Que os pensamentos sejam renovados, que as ideias sejam alinhadas à verdade. Tira todo pensamento repetitivo de fracasso, toda ideia de derrota, toda imagem distorcida de si mesmo. Ensina-nos a pensar como filhos de Deus, como homens e mulheres livres. Que a nossa mente seja um altar onde só habita o que é bom, puro e verdadeiro. Que cada pensamento seja filtrado pela tua palavra e que a paz reine em nosso interior. Ó Espírito que move, desperta em nós o desejo de viver em comunhão contigo todos os dias. Que não sejamos dependentes apenas de momentos fortes, mas constantes na busca pela tua presença. Ensina-nos a viver no teu Espírito em casa, no trabalho, na rua, em todo lugar. Que a oração seja nossa respiração. Que a tua companhia seja a nossa prioridade. Tu és o amigo que não falha, o guia que não se perde, a força que não se acaba. Que vivamos em ti, com alegria e fidelidade. Ó Deus que transforma, continua a fazer em nós aquilo que começaste. Não permitas que nos acomodemos, nem que nos esqueçamos de onde viemos. Que o progresso não nos torne orgulhosos, mas gratos. Que a vitória nos leve a ajudar outros e não a nos afastar deles. E tu nos libertas para que sejamos libertadores. Que sejamos instrumentos da tua paz, sinais da tua graça, pontes de esperança para os que ainda estão presos. Que a nossa vida glorifique o teu nome, hoje e sempre. Ó Espírito Santo, que nos conhece por inteiro, desce agora com tua luz sobre os ambientes que frequentamos. Que os lugares que visitamos estejam alinhados com o propósito de nossa libertação. Fecha os caminhos que nos levam à queda. Afasta-nos dos espaços que alimentam as velhas prisões. Abre os olhos do nosso discernimento para percebermos quando um ambiente não é saudável à nossa alma. Tu és o Deus que orienta e protege. Que toda porta errada seja fechada e que novas portas cheias de tua presença sejam abertas diante de nós. Conduz-nos com segurança pelos caminhos da paz e da fidelidade. Ó Senhor compassivo, olha para os que enfrentam o vício como um ciclo em suas famílias. Gerações marcadas por dependências, padrões repetidos, histórias que se repetem. Interrompe agora esse ciclo com o teu poder. Que em nossa vida comece uma nova geração, livre, curada, transformada. Que os filhos não herdem as correntes dos pais, mas recebam o legado da fé. Que a história familiar seja redimida, ressignificada e restaurada por ti. Tu és o Deus que muda destinos, que reescreve a narrativa, que transforma a maldição em bênção. Ó Deus, que nos observa em secreto, visita agora as emoções que se escondem por trás de cada vício. Medo, rejeição, abandono, dor. Tu sabes o que está oculto, o que foi silenciado, o que foi ignorado por tanto tempo. Cura essas emoções com teu toque sensível e profundo. Que a raiz do vício seja arrancada e o vazio interior seja preenchido com tua presença amorosa. Ensina-nos a lidar com nossas dores sem buscar refúgio no que nos destrói. Que sejamos curados nas emoções, libertos nos sentimentos e renovados no espírito. Ó Espírito de bondade, acompanha os que enfrentam essa batalha em solidão. Aqueles que lutam no silêncio sem apoio, sem compreensão, sem mãos estendidas. Que saibam agora que não estão sozinhos. Tu és presença constante, amigo fiel, ajuda sempre presente. Fortalece esses corações cansados. Envia pessoas que tragam consolo e suporte. Que ninguém se sinta abandonado no meio da tempestade. Que cada guerreiro solitário encontre alívio na comunhão contigo e com a comunidade que tu mesmo levantas. Ó Senhor da Glória, ensina-nos a transformar a dor em oração. Que cada tentação seja ocasião de clamor.
Que cada fraqueza se torne motivo de busca por tua força. Ensina-nos a não esconder nossas falhas, mas a levá-las diante de ti com fé e humildade. Tu não te escandalizas com nossa miséria, antes nos acolhes com misericórdia. Que saibamos dobrar os joelhos sempre que o peso for demais. Que a oração seja o nosso abrigo e nossa arma. Que em cada batalha encontremos vitória aos teus pés. Ó Espírito de sabedoria, concede-nos clareza sobre as consequências dos vícios. Que vejamos além do prazer imediato. Que tenhamos consciência dos frutos que cada escolha gera. Abre nossos olhos espirituais para discernir o caminho que conduz à vida e o que conduz à morte. Tu és luz que dissipa toda ilusão. Ensina-nos a fazer escolhas sábias, fundamentadas em Tua palavra e não nos impulsos da carne. Que cada decisão reflita a nova vida que estamos construindo em Ti. Ó Deus que acolhe, abraça agora aqueles que estão sendo rejeitados por suas lutas. Muitos são julgados, afastados, rotulados por causa das marcas do vício. Mas Tu, Senhor, vês além das aparências. Tu olhas o coração e conheces a intenção de mudança. Que aqueles que sofrem rejeição encontrem em Ti o abraço que cura. Que saibam que são amados, desejados, escolhidos. Tu não desprezas um coração quebrantado. Que a aceitação que não encontram no mundo, encontrem em Tua presença. Ó Senhor, que restaura a dignidade, levanta agora aqueles que se envergonham do próprio passado, que já não conseguem se olhar no espelho sem se sentirem derrotados. Tu és especialista em reerguer, em dar nova roupagem, nova identidade. Que cada um se veja com os Teus olhos, limpo, restaurado, renovado. Tira o peso da culpa, remove a vergonha, destrói o sentimento de indignidade. Em Ti somos feitos novos. Que a alegria da salvação floresça em cada coração que antes se via como perdido. Ó Espírito que unge, fortalece as mãos daqueles que decidiram ajudar quem luta contra os vícios. Familiares, amigos, pastores, conselheiros, todos que estendem a mão a quem caiu. Dá-lhes sabedoria, paciência, compaixão. Que não julguem, mas acolham. Que não desistam, mas perseverem. Que sejam canais da Tua graça, instrumentos do Teu amor, testemunhas vivas da Tua misericórdia. E que ao ajudarem outros, também sejam fortalecidos na própria fé. Ó Deus que sustenta, ensina-nos a buscar ajuda sem medo, sem orgulho, sem vergonha. Que compreendamos que pedir auxílio não é fraqueza, mas sinal de sabedoria. Levanta profissionais, líderes espirituais, amigos fiéis que possam caminhar ao nosso lado. Que os recursos certos estejam ao nosso alcance e que tenhamos coragem para utilizá-los. Tu és o Deus que provê tudo o que precisamos. Que não percamos a libertação por medo de dar um passo necessário. Ó Senhor da vitória, que nossos testemunhos futuros sirvam para fortalecer os que ainda estão na luta. Que nossa libertação não seja guardada em silêncio, mas proclamada como sinal da Tua glória. Que a nossa boca anuncie as Tuas maravilhas e que nossa história inspire outros a acreditarem que também podem vencer. Tu não fazes acepção de pessoas. O que fizeste por nós, podes fazer por muitos. Que a nossa vida se torne uma pregação viva do Teu amor libertador. Ó Espírito de comunhão, livra-nos da autossuficiência. Que saibamos caminhar com outros, aprender com outros, abrir o coração aos irmãos na fé. Tu nos criaste para vivermos em comunidade. Que a partilha fortaleça, que a escuta cure, que a comunhão transforme. Que nossos vínculos sejam firmes e verdadeiros. Que encontremos no outro não julgamento, mas companhia na jornada. Que sejamos suporte, ombro e oração uns para os outros, como família de fé. Ó Deus que dá nova chance, dá-nos a graça do arrependimento contínuo. Que não caiamos no orgulho de pensar que já vencemos tudo, nem na ilusão de que não precisamos mais de Ti. Que cada dia seja vivido com vigilância e humildade. Que nossos olhos estejam sempre atentos e o nosso coração sempre rendido. Tu és fonte constante, pão diário, água viva. Que nunca nos afastemos da fonte, pois fora de Ti nada somos. Mantém-nos firmes no propósito de viver em santidade.
Ó Senhor do impossível, quebra agora toda a resistência que ainda habita em nós. Aquela parte que não quer mudar, que se apega aos velhos hábitos, que reluta contra a luz, entra onde ainda nos fechamos, toca onde ainda não permitimos, transforma o que ainda insistimos em manter. Que não haja área em nossa vida onde a tua vontade não reine. Que toda resistência se transforme em entrega. Que toda teimosia se dobre diante do teu amor. Ó Espírito que molda, forma em nós um novo caráter. Que sejamos íntegros nas pequenas coisas, fiéis quando ninguém está vendo, coerentes entre o que cremos e o que vivemos. Que o teu fruto se manifeste em nosso comportamento, domínio próprio, paciência, bondade, fidelidade. Que sejamos transformados de dentro para fora, com profundidade e verdade. Que a mudança não seja apenas visível, mas sólida, real e duradoura. Ó Deus eterno, que a nossa libertação glorifique o teu nome e não exalte a nossa força. Que tudo o que somos e fazemos a partir de agora seja reflexo da tua graça. Que não busquemos glória para nós mesmos, mas que a nossa vida aponte sempre para ti. Tu és o autor da nossa vitória. Sem ti, nada teríamos conseguido. Que cada passo dado na luz seja testemunho do teu amor que salva, cura e liberta. Ó Senhor de toda a terra, alcança agora todos os que estão ouvindo esta oração. E onde quer que estejam, sejam tocados pelo teu Espírito. Que sintam o teu abraço, o teu cuidado, a tua presença. Que uma nova esperança brote agora e que a certeza da tua fidelidade os acompanhe. Que não fiquem apenas ouvindo, mas que tomem atitudes, que se levantem, que decidam mudar. Tu estás presente, agindo, chamando. Que ninguém ignore tua voz neste momento. Ó Espírito que vivifica, sopra sobre os ossos secos. Traz vida onde havia morte. Traz força onde havia fraqueza. Traz coragem onde havia medo. Renova tudo o que está cansado, tudo o que está apagado. Que a tua unção desça como chuva sobre terra árida. Que tudo floresça de novo. E a vida se manifeste com poder. Que a tua presença faça novas todas as coisas, hoje e para sempre. Ó Deus que cumpre promessas, sela em nossos corações tudo o que foi orado aqui. Que não seja só emoção passageira, mas transformação verdadeira. Que ao sairmos deste momento de oração, sejamos diferentes. Que o teu Espírito nos acompanhe, nos direcione, nos levante sempre que for preciso. Que a nossa vida se torne resposta viva ao teu amor. Que andemos firmes, com olhos fixos em ti, até o dia em que estaremos plenamente livres em tua presença. Ó Espírito Santo, fonte de coragem, fortalece cada decisão tomada em direção à libertação. Que o desejo de viver livre seja maior do que qualquer lembrança do prazer momentâneo. Quando a mente tentar nos convencer de que vale a pena voltar atrás, mostra-nos o preço que já foi pago. Mostra-nos o valor da liberdade conquistada. Tu és a força que nos impulsiona, a voz que nos encoraja, a mão que nos sustenta. Que nenhuma decisão seja revertida por desânimo. Dá-nos constância, firmeza e visão. Que cada dia seja uma afirmação da nossa escolha por ti, pela vida e pela verdade. Ó Senhor, que guia com sabedoria, afasta de nós o engano da autocomiseração. A tendência de nos vermos como vítimas eternas, de nos escondermos na dor como justificativa para permanecer no erro. Liberta-nos dessa armadilha emocional. Ensina-nos a assumir responsabilidade, a encarar com maturidade cada consequência e a buscar em ti o poder para mudar o que precisa ser transformado. Que saibamos perdoar a nós mesmos e seguir em frente com dignidade. Tu não nos condenas, mas também não nos deixas paralisados. Tu nos ergues com amor e nos impulsionas com propósito. Ó Deus de presença constante, visita agora os pensamentos recorrentes que levam à autossabotagem. Aquelas ideias que voltam repetidamente como laços mentais que impedem o avanço. Quebra esse ciclo de negatividade com teu poder. Substitui cada pensamento destrutivo por tua palavra de vida. Que a nossa mente seja renovada dia após dia pela verdade. Que o teu Espírito molde em nós uma nova forma de pensar, de sentir, de agir.
que tenhamos consciência de cada pensamento que nos leva à escravidão e que sejamos treinados por Ti para resisti-los e rejeitá-los com autoridade. Ó Espírito de discernimento, revela-nos quais atitudes têm alimentado silenciosamente os vícios, os hábitos diários, os comportamentos automáticos, as concessões que pareciam pequenas, mas que abriram brechas. Traz à luz tudo o que precisa ser corrigido, com amor, mas com clareza. Que não vivamos na ignorância, mas na consciência desperta. Ensina-nos a zelar por nossa alma com zelo e atenção. Que a santidade não seja apenas intenção, mas prática. Que sejamos vigilantes em tudo, para que a liberdade não seja apenas alcançada, mas mantida com fidelidade. Ó Senhor de amor infinito, acolhe aqueles que estão cansados da própria instabilidade, que têm dias de vitória, mas voltam a cair, que sentem vergonha por não manterem a firmeza que desejam. Tu compreendes mais do que qualquer outro as batalhas internas. Tu não desprezas quem se levanta 1000 vezes. Que esses corações cansados encontrem alívio em Ti, ânimo novo, esperança renovada. Que cada nova tentativa seja vista como sinal de coragem e não de fraqueza. Tu és Deus que honra o esforço fiel, que vê o coração sincero, que sustenta os que Te buscam de verdade. Ó Espírito que consola também aqueles que foram feridos por causa dos vícios de outros. Filhos que viram pais destruídos, esposas que sofreram abandonos, amigos que choraram perdas. Tu vês cada ferida deixada por escolhas alheias. Traz consolo, traz cura, traz restauração. Que esses corações encontrem em Ti razão para continuar amando, acreditando, vivendo. Que a dor que sentiram não os transforme em pessoas amargas, mas em testemunhas da superação. Que a Tua presença repare o que foi despedaçado, que o Teu amor preencha o que ficou vazio. Ó Deus, que transforma a dor em força, faz de cada queda uma escada. Que os erros cometidos não sejam lixo, mas matéria-prima para Teu agir. Que tudo o que vivemos, mesmo o que foi ruim, se torne experiência usada por Ti para edificar. Tu não desperdiças sofrimento. Cada lágrima é vista, cada dor é contada, cada marca é aproveitada. Faz da nossa história, com todas as suas falhas, um terreno fértil para o Teu milagre. Que a vergonha se torne testemunho, que a fraqueza se torne ministério, que a ferida se transforme em fonte de cura para muitos. Ó Espírito de verdade, desfaz agora toda a imagem falsa que construímos sobre nós mesmos. Aquela identidade ligada ao erro, ao vício, à fraqueza. Que possamos nos ver como Tu nos vês, libertos, amados, fortalecidos em Cristo. Rompe com os rótulos antigos, com as palavras que nos amaldiçoaram, com os nomes que nos prenderam. Dá-nos uma nova identidade, selada pelo Teu Espírito. Que nos chamemos pelo nome que Tu nos deste. Que andemos como quem foi chamado para a luz, para a liberdade, para a vida. Ó Senhor que revela, mostra-nos o propósito por trás da libertação. Que não vivamos apenas para não errar, mas para cumprir o chamado que nos foi dado. Que a liberdade nos leve ao serviço, à missão, ao amor. Mostra-nos para que fomos libertos. Que cada dom adormecido seja despertado, cada talento escondido seja ativado. Que a nossa nova vida em Ti não seja vazia, mas cheia de frutos. Que o Teu Espírito nos conduza a impactar outros, a transformar ambientes, a ser resposta onde há dor. Ó Espírito que anima, aviva em nós a chama da esperança. Que a fé não esfrie com o tempo, que o ânimo não seja sufocado pelas dificuldades. Sopra vida nova sobre os sonhos que pareciam mortos. Renova os projetos que foram deixados de lado por causa do vício. Tu tens planos maiores que os nossos fracassos. Tu tens caminhos além dos nossos tropeços. Que sejamos lembrados diariamente do Teu amor e da Tua fidelidade. Que a esperança não morra, mas floresça, cresça e frutifique em todas as áreas da nossa vida. Ó Deus que dá sentido, transforma a nossa dor em testemunho. Que possamos falar com propriedade sobre aquilo que vencemos. Que nossa voz chegue a outros que ainda estão na escuridão.
Usa cada história de superação como ponte de salvação para outros. Que a libertação não pare em nós, mas se expanda. Que nossa vida seja uma tocha que acende outras vidas. Que a nossa voz seja eco do teu amor. E que por meio de nós, outros conheçam a liberdade verdadeira. Ó Senhor que envia, levanta-nos como intercessores por aqueles que ainda não conseguem orar por si. Que sejamos ponte, cobertura, muralha de oração. Ensina-nos a amar sem julgar, a ajudar sem impor, a servir sem esperar reconhecimento. Que a nossa experiência de libertação nos torne mais humildes, mais sensíveis, mais compassivos. Que em cada pessoa vejamos a nós mesmos em algum momento do caminho. Que nunca percamos a capacidade de nos comover com a dor do outro. Ó Espírito de Santidade, afasta de nós todo espírito de comparação. Que não queiramos imitar libertações alheias, nem nos sintamos inferiores por ainda estarmos no processo. Cada história é única, cada passo tem seu tempo. Ensina-nos a confiar no ritmo que preparaste para nós. Que o nosso olhar não se perca nos outros, mas permaneça fixo em ti. Que o progresso do outro nos inspire e nunca nos diminua. Que haja entre nós amor, encorajamento e respeito. Ó Deus que sustenta a alma, guarda-nos da arrogância espiritual. Que ao vencermos determinadas áreas, não nos tornemos juízes dos que ainda lutam. Lembra-nos sempre de onde nos tiraste e de que seguimos dependendo de ti todos os dias. Que a gratidão substitua o orgulho. Que a empatia supere a crítica. Que o amor prevaleça sobre a superioridade. Tu és o único justo. Tu és o único santo. Que em nós só haja humildade e louvor. Ó Senhor que aperfeiçoa, continua trabalhando nas áreas que ainda não vencemos. Mostra-nos com mansidão aquilo que ainda precisa ser entregue. Que não tenhamos medo de reconhecer que ainda não chegamos lá. Tu nos amas no processo e não apenas no resultado final. Dá-nos coragem para continuar te buscando, mesmo sabendo que ainda há muito a ser moldado. Tu não desistes de nós. Tu continuas a obra até que ela esteja completa. Ó Espírito de paz, dá-nos serenidade para lidar com as pressões externas. Amigos que não entendem, familiares que não apoiam, ambientes que tentam nos puxar de volta. Que a nossa paz esteja em ti e não nas circunstâncias. Que sejamos firmes sem sermos duros. Que saibamos responder com amor, mas sem ceder. Que o nosso interior esteja tão cheio da tua presença que nada nos abale por fora. Tu és a nossa segurança, nossa âncora, nosso lugar de descanso. Ó Deus que forma guerreiros, treina-nos para batalhar com sabedoria. Que sejamos vigilantes, mas não ansiosos, atentos, mas não apavorados. Que lutemos com armas espirituais, oração, jejum, palavra, comunhão. Que o nosso combate seja firme, mas cheio de paz. Tu nos ensinas a guerrear sem perder a mansidão. Tu nos armas com poder, mas também nos cobres com ternura. Que lutemos como filhos da luz, confiando não em nossa força, mas na tua. Ó Senhor da eternidade, lembra-nos de que a verdadeira vitória está em permanecer em ti. Que a libertação maior não é apenas abandonar um vício, mas viver todos os dias rendidos à tua vontade. Que o nosso prazer seja estar contigo. Que a nossa alegria seja te agradar. Que a nossa meta seja a eternidade ao teu lado. Nada neste mundo vale mais do que a comunhão contigo. Que vivamos essa verdade com intensidade e convicção. Ó Espírito de glória, sela agora cada palavra, cada decisão, cada passo dado neste tempo de oração. Que tudo esteja guardado em teu coração, protegido pelo teu poder. Que o inimigo não roube, que o mundo não distraia, que o tempo não apague. Que tudo que recebemos hoje produza frutos eternos. Que vivamos como livres, como filhos, como testemunhas, e que a nossa vida seja, até o fim, um louvor vivo ao teu nome. Ó Espírito Santo, fiel companheiro, permanece conosco nos dias de luta e também nos dias de calmaria. Ensina-nos a vigiar mesmo quando tudo parece estar bem, para que não sejamos pegos de surpresa.
Que a nossa fidelidade não dependa das circunstâncias, mas seja firmada em nossa decisão de viver contigo. Quando o coração começar a relaxar, que tua voz nos desperte. Quando a vigilância enfraquecer, que tua presença nos incomode amorosamente. Tu és aquele que não dorme, que não descuida de nenhum de nós. Guarda-nos de nós mesmos, Senhor. Ó Senhor que liberta, afasta de nós o medo da mudança. Muitos querem ser livres, mas temem o desconhecido, temem a nova vida sem o que por tanto tempo os acompanhou. Rompe esse medo com teu amor perfeito, que lança fora todo o temor. Que a liberdade não seja vista como um fardo, mas como presente, como renascimento. Dá-nos coragem para viver o novo, desprendimento do que passou, alegria no que virá. Tu és o Deus das novidades, dos começos das manhãs. Que nossos pés caminhem firmes, confiantes, alegres. Ó Deus que dá direção, guia-nos quando tivermos que fazer escolhas difíceis. Às vezes, para manter a liberdade, será preciso romper vínculos, mudar rotinas, deixar lugares. Dá-nos clareza nessas decisões, que não fiquemos presos ao passado por causa do medo da solidão ou da instabilidade. Que sejamos obedientes mesmo sem entender tudo. Tu vês além, tu sabes o que nos espera, que confiemos mais em tua visão do que em nossas emoções. Dirige-nos, Espírito de verdade. Ó Espírito de poder, age com intensidade em nossas áreas mais vulneráveis. Aquilo que escondemos até de nós mesmos, onde ainda sentimos prazer no que fere, onde ainda temos dificuldade de entregar. Tu és paciente, mas também és fogo que consome. Entra com teu poder e faz morada onde antes havia confusão. Que o lugar da fraqueza se torne o lugar da tua manifestação. Que aquilo que era queda se torne testemunho. Tu nos transformas onde somos mais frágeis, para que teu nome seja exaltado. Ó Senhor dos Exércitos, levanta guerreiros espirituais ao nosso redor. Pessoas de oração, intercessores sinceros, amigos que sabem ouvir, irmãos que não desistem. Tu sabes que não conseguimos caminhar sozinhos por muito tempo. Liga-nos a outros que também estão buscando santidade. Que possamos caminhar juntos, orar juntos, lutar juntos. Que o corpo de Cristo seja nosso apoio e nossa fortaleza. Que saibamos ser humildes para aceitar ajuda e generosos para oferecer apoio. Ó Deus de compaixão, fortalece os que estão enfrentando recaídas agora. Aqueles que se sentem fracassados, impuros, derrotados. Mostra a esses corações que tu não os abandonaste. Que a porta ainda está aberta. Que sempre há chance de voltar. Que cada lágrima derramada seja colhida por ti. Cada suspiro seja respondido com graça. Tu não vês como o homem vê. Tu conheces a sinceridade da alma. Levanta os abatidos, restaura os quebrados, ergue os que caíram no caminho. Ó Espírito que cura, visita o corpo de quem está sofrendo com os efeitos físicos do vício. Seja dependência química, emocional ou comportamental, tu podes renovar cada célula, restaurar cada sistema, purificar cada órgão. Tu és o Deus da saúde, da vida plena, do vigor que vem do alto. Toca agora com teu poder onde houver dano, onde houver desequilíbrio. Que o corpo acompanhe a transformação que já começou na alma. Que a cura venha por completo como sinal da tua glória. Ó Senhor que observa em silêncio, visita os pensamentos nos momentos de tentação. Aquelas horas em que ninguém está por perto, quando a mente começa a flertar com a antiga prisão. Nesses momentos fala mais alto. Que o teu Espírito intervenha com autoridade. Que uma palavra venha à mente. Que uma lembrança santa surja, que a consciência desperte. Tu conheces os caminhos do coração. Sonda-nos e livra-nos de nós mesmos. Tu és o nosso protetor, mesmo nas batalhas invisíveis. Ó Deus de sabedoria, ensina-nos a construir hábitos saudáveis que sustentem a liberdade. Rotina de oração, leitura da palavra, tempo de silêncio, disciplina emocional. Que a nossa vida espiritual tenha estrutura, raízes, firmeza. Que não dependamos só da motivação, mas do compromisso. Tu és Deus de ordem, de equilíbrio, de crescimento sólido. Planta em nós esse senso de responsabilidade.
Que a liberdade conquistada não seja perdida por negligência. Ajuda-nos a cuidar do que recebemos. Ó Espírito Santo, afasta de nós a pressa de parecer prontos. Que não tentemos esconder as áreas ainda em processo, nem maquiar as fraquezas diante dos outros. Ensina-nos a viver com verdade, a não performar santidade, a não simular maturidade. Tu preferes a sinceridade à aparência. Tu és Deus que trabalha no secreto, que honra o processo honesto. Que possamos caminhar com humildade, sem máscaras, sem vergonha de ainda estarmos a caminho. A perfeição vem de ti, não de nós. Ó Senhor de misericórdia, derrama sobre nós teu amor diariamente. Que não sejamos motivados apenas pelo medo de cair, mas pelo amor de permanecer contigo. Que o prazer de te agradar seja maior do que o medo da consequência. Que o nosso coração encontre em ti um lugar de descanso, de alegria, de completude. Tu não nos chamas para uma vida de tensão, mas para uma vida de paz e plenitude. Ensina-nos a amar a liberdade, porque ela nos aproxima de ti, não apenas porque nos livra da dor. Ó Deus fiel, mesmo quando nos afastamos, tu permaneces esperando. Tua fidelidade é maior que nossa inconstância. Tua paciência nos constrange. Dá-nos consciência da tua presença, mesmo nos dias em que sentimos frio, vazio, distância. Ensina-nos a crer além do sentir. Que a nossa aliança contigo não se baseie em sensações, mas em convicção. Tu estás conosco até o fim. Que essa verdade nos sustente em todos os momentos. Ó Espírito de santificação, consagra agora nossos olhos, nossos ouvidos, nossas mãos. Que tudo em nós seja instrumento da luz. Que não assistamos ao que nos contamina. Que não ouçamos o que nos afasta. Que não toquemos o que nos fere. Dá-nos domínio sobre nossos sentidos. Que o corpo, templo teu, seja consagrado em cada detalhe. Que o prazer do pecado seja vencido pelo prazer da tua presença. Tu és maior que qualquer estímulo terreno. Que sejamos santos no olhar, no falar, no agir. Ó Senhor, que fortalece os fracos, dá ânimo a quem se sente pequeno diante do desafio. Àqueles que pensam que não vão suportar, mostra-te como refúgio seguro. Que eles descubram em ti uma força que não sabiam que tinham. Que sejam surpreendidos pela resistência que vem do teu espírito. Tu nos capacitas além das nossas limitações. Tu nos sustentas quando os joelhos falham. Tu nos levas onde jamais imaginaríamos chegar. Que esse sustento se manifeste agora. Ó Deus que rompe as cadeias, quebra também os ciclos de desistência. Aquela repetição de tentar, cair, abandonar. Interrompe esse padrão com tua graça. Da firmeza, da constância, da propósito. Que não desistamos mais. Que não recuemos mais. Que não entreguemos o que tu começaste em nós. Tu és o autor e o consumador da nossa fé. Completa a obra que iniciastes. Dá-nos estrutura para manter o que foi conquistado. Ó Espírito que orienta, mostra-nos também como usar o tempo livre. Muitas vezes é nas horas vazias que o perigo espreita. Ensina-nos a preencher os espaços com aquilo que edifica. Leitura, serviço, oração, comunhão. Que a ociosidade não nos roube a liberdade. Que a mente ocupada com o bem não tenha espaço para o mal. Tu és o Deus que nos dá tempo como presente. Ensina-nos a usá-lo com sabedoria, intencionalidade e propósito. Ó Senhor de todos os tempos, prepara-nos para os dias difíceis que virão, pois mesmo os libertos enfrentam tempestades. Que nesses dias a fé seja âncora, a palavra seja escudo, a oração seja refúgio. Que não sejamos abalados pelas tribulações. Tu não prometeste ausência de lutas, mas presença constante em meio a elas. Que essa certeza nos fortaleça. Tu estás conosco todos os dias, até o fim. Ó Espírito que gera frutos, que a liberdade em nossas vidas produza alegria, paz, paciência, benignidade, bondade, fé, mansidão e domínio próprio. Que esses frutos sejam vistos, tocados, sentidos por quem convive conosco. Que a transformação interna se reflita em atitudes externas. Tu não fazes obra incompleta, tu transbordas onde habitas. Que sejamos jardins do teu espírito, mesmo em meio ao deserto.
Ó Deus que tudo vê, agradecemos por cada corrente que já foi quebrada, por cada pensamento que foi transformado, por cada impulso vencido, por cada dia vivido em paz. Tudo isso é tua obra. Que nunca esqueçamos de te dar glória por cada conquista. Que a gratidão nos mantenha de joelhos. Que o louvor nos mantenha focados. Tu és digno de toda honra. Que a nossa vida libertada seja sempre uma canção viva de adoração a Ti. Ó Espírito Santo, coloca em nossos lábios um novo cântico, uma nova forma de nos expressarmos. Que aquilo que antes pronunciávamos em murmuração, mentira ou palavras destrutivas, agora seja transformado em bênção, edificação e verdade. Que nossas palavras acompanhem a libertação que temos vivido. Ensina-nos a falar como filhos da luz, com equilíbrio, amor e sabedoria. Tu que inspiras cada palavra de vida, coloca em nosso interior a fonte de um discurso limpo, santo e cheio de graça. Que até na fala sejamos testemunhas da transformação que realizas em nós. Ó Senhor de todos os sentidos, consagra também o nosso paladar e os desejos da carne. Muitas vezes, os vícios nascem do prazer desordenado, da busca incessante por satisfação imediata. Ensina-nos a sermos moderados, a reconhecermos os limites e a rejeitarmos o que nos domina. Tu nos chamas à liberdade, não à servidão dos impulsos, que até o prazer encontre equilíbrio sob tua direção. Que o corpo se submeta ao espírito e o espírito seja guiado por ti. Forma em nós novos apetites, novos gostos, novas delícias espirituais. Ó Deus de justiça, purifica nossas intenções. Que as nossas motivações não sejam ocultamente guiadas por orgulho, vaidade ou desejo de controle. Que a libertação não se torne uma nova forma de vanglória. Ensina-nos a querer ser livres, não para exaltar a própria força, mas para te servir com mais leveza e inteireza. Tu vês o que ninguém vê. Tu sondas o que está escondido. Alinha nosso coração ao teu, nossos motivos aos teus, nosso querer ao teu querer. Que a liberdade venha com pureza de alma. Ó Espírito de reverência, ensina-nos a respeitar o tempo dos outros. Assim como fomos libertos no tempo certo, também aqueles ao nosso redor caminham em processos diferentes. Que não sejamos pedras de tropeço, mas pontes de paciência e compaixão. Tu nos trataste com tanta ternura e longanimidade, que possamos fazer o mesmo com os que ainda estão nas trevas. Que a arrogância não nos cegue, que o zelo não nos torne impacientes. Tu és mestre em esperar o tempo da graça. Ó Senhor que cura o invisível, toca agora as lembranças que ainda provocam dor. Aquelas cenas do passado que se repetem na mente, que pesam no coração, que geram medo ou vergonha. Apaga, transforma, ressignifica. Tu podes limpar até a memória. Tu tens poder sobre o tempo. Que as imagens antigas percam a força e sejam substituídas por lembranças de fé, de superação, de tua presença fiel. Que cada pensamento seja cativo à tua vontade. Liberta-nos até na lembrança. Ó Deus de recomeços, ensina-nos a perdoar a nós mesmos. O que fizemos, o que falamos, o que destruímos, o que perdemos. Às vezes, o maior inimigo está dentro de nós, no julgamento implacável que nos condena sem trégua. Mas tu és mais misericordioso do que nossa consciência. Tu nos ofereces um novo dia, uma nova chance, um novo nome. Que aceitemos o teu perdão e vivamos como quem foi perdoado. Que a culpa não nos paralise. Que a graça nos impulsione. Ó Espírito de alegria, restaura o sorriso de quem deixou de sorrir por causa do peso da escravidão. Que a leveza volte ao rosto, que o riso volte à alma, que a esperança volte a ser visível. Tu és alegria que não depende de circunstância. Tu és o riso que nasce da libertação interior. Que não nos acostumemos com o rosto carregado, com a alma fechada, com a vida escura. Sopra teu vento alegre sobre nós. Faz cantar de novo o coração que já achava que nunca mais ia sorrir. Ó Senhor da renovação, entra também nas finanças dos que foram afetados por vícios que drenaram recursos. Muitos destruíram o sustento,
perderam o emprego, dívidas foram acumuladas. Tu podes restaurar até isso. Dá sabedoria para administrar, abre portas de provisão, ensina a viver com honestidade e dignidade. Que cada centavo perdido seja compensado por honra, discernimento e graça. Tu és Deus que restitui e ensina. Que aprendamos também a prosperar com consciência. Ó Deus que acolhe, conforta aqueles que perderam pessoas queridas por causa dos vícios. Laços rompidos, amizades desfeitas, familiares afastados. Que essas perdas sejam entregues em tuas mãos. Tu sabes o que cada história carrega. Traz paz onde há saudade, resignação onde há ausência, cura onde há dor. E se for tua vontade, restaura até os relacionamentos perdidos. Tu reconcilias o que parecia impossível. Tu refazes o que foi quebrado. Tu és Senhor também das emoções feridas. Ó Espírito que preenche, ocupa agora os espaços que ficaram vazios após a libertação. Os momentos que antes eram preenchidos pelo vício, as sensações que buscávamos em fontes erradas. Que não fiquemos expostos ao vazio. Que sejamos cheios da Tua presença, envolvidos por Teu amor, alimentados pela Tua palavra. Que cada minuto seja preenchido com sentido, cada desejo com direção, cada carência com presença. Tu és mais do que suficiente. Tu bastas. Ó Senhor do impossível, responde agora às orações que fazemos em silêncio, aquelas que não conseguimos nem formular com palavras. Tu conheces os anseios mais profundos, as lutas mais íntimas, os desejos mais guardados. Que a resposta venha como paz, como certeza, como direção. Que mesmo sem entender tudo, possamos descansar na Tua vontade. Tu não te atrasas, Tu não falhas. Tu respondes no tempo perfeito, do modo perfeito. Ó Deus que anima os abatidos, levanta agora os que estavam prestes a desistir. Que este momento seja um sopro de vida, um renovo inesperado, um encorajamento divino. Que sintam que foram alcançados pelo Teu olhar. Tu és especialista em chegar no limite. Tu chegas quando ninguém mais acredita. Que a alma cansada receba fôlego. Que a mente abatida receba direção. Que o coração ferido receba consolo. Levanta, Espírito Santo, aqueles que quase não resistiam mais. Ó Espírito que conduz, revela-nos o que ainda precisa ser entregue. Mostra-nos o que guardamos por medo, por apego, por orgulho. Às vezes dizemos estar libertos, mas ainda seguramos correntes no fundo da alma. Ensina-nos a abrir mão de tudo. Que nada seja mais precioso do que Tua presença. Que sejamos verdadeiramente Teus, por inteiro. Nada escondido, nada reservado, nada retido. Tu mereces tudo. Leva o que quiseres. Fica o que te glorifica. Ó Senhor de toda bondade, sela agora o nosso compromisso contigo. Que esta oração não seja só um momento, mas um marco. Um dia para lembrar, um ponto de virada, uma aliança renovada. Que possamos viver com consciência do que foi falado, do que foi sentido, do que foi decidido aqui. E que mesmo quando nos esquecermos, Tu continues lembrando do que plantaste em nós. Tu és fiel, Tu cumpres, Tu sustentas. Que este selo permaneça até o fim. Ó Deus de promessas eternas, guarda-nos até o último dia. Que nenhuma corrente volte a nos prender, que nenhuma prisão se reconstrua, que nenhuma cilada nos alcance. Que a nossa história seja escrita com liberdade e graça. Que andemos com firmeza, que falemos com verdade, que amemos com pureza. Tu és nosso Deus, nosso guia, nosso libertador, e a Ti entregamos o que fomos, o que somos e o que seremos. Que toda a nossa vida Te glorifique. Ó Espírito Santo, sela com Teu fogo tudo o que foi quebrado nesta caminhada. Que nenhuma corrente volte a se formar. Que nenhum espírito de escravidão encontre espaço em nosso coração. Protege-nos com Tua presença constante, com Teu zelo santo, com Teu amor vigilante. Que cada área antes dominada pelo vício agora seja território Teu, sagrado, separado para a Tua glória. Não permitas que o inimigo recupere terreno, mas firma nossas raízes na fé e na obediência. Tu és o guarda da nossa alma, o sentinela da nossa liberdade, o protetor dos nossos passos.
Ó Senhor, que não abandona, acompanha-nos também nas novas responsabilidades que surgem após a libertação. Que saibamos cuidar da nossa mente, do nosso corpo, das nossas relações, da nossa espiritualidade. A liberdade exige zelo e o zelo vem do amor. Ensina-nos a amar essa nova vida, a valorizar cada conquista, a não negligenciar nenhuma parte. Tu nos entregaste um novo começo. Ajuda-nos a honrá-lo com maturidade. Que cada escolha demonstre gratidão. Que cada decisão reflita nossa fidelidade. Ó Deus que edifica, começa agora a nos preparar para edificar outros. Não com soberba, mas com humildade. Não com discursos vazios, mas com verdade vivida. Que sejamos testemunhas do teu poder, mensageiros da esperança, presença que levanta os caídos. Dá-nos sensibilidade para perceber quem está sofrendo em silêncio. Ensina-nos a estender a mão, a acolher sem julgar, a ajudar sem esperar nada em troca. Que sejamos resposta à oração de alguém. Tu nos libertaste também para isso, para amar melhor. Ó Espírito de propósito, mostra-nos o sentido da liberdade em cada detalhe da vida. Que sejamos livres para perdoar, para pedir perdão, para construir, para reconstruir, para dizer sim ao que edifica e não ao que destrói. Tu não nos libertaste apenas do pecado, mas para uma vida plena. Que sejamos livres para sonhar de novo, para confiar de novo, para servir de novo. Que a liberdade em Ti nos devolva tudo o que havíamos perdido. Em Ti há restauração, em Ti há recomeço, em Ti há plenitude. Ó Senhor que nos conhece pelo nome, chama agora aqueles que ainda vivem acorrentados. Usa nossa história como instrumento de salvação. Que ao verem a mudança em nós, outros desejem conhecer Teu poder. Que a nossa vida desperte perguntas, convicções, vontade de mudança. Tu és Deus que se revela através dos que transforma. Que sejamos espelhos limpos da Tua glória. Que em cada gesto, em cada palavra, em cada silêncio, Tua presença seja percebida com clareza. Ó Deus que escreve histórias novas, ensina-nos a não viver mais segundo a memória do passado. Que a identidade de escravo não nos acompanhe mais. Que não tenhamos saudade das correntes, nem apego às antigas dores. Tu rompeste tudo isso. Ensina-nos a viver como quem foi resgatado, como quem foi perdoado, como quem foi liberto de fato. Que a nossa mente não se alimente do que já morreu. Que o passado seja testemunho e nunca mais prisão. Que o ontem sirva para exaltar o que estás fazendo hoje. Ó Espírito de verdade, ajuda-nos a discernir entre arrependimento verdadeiro e remorso destrutivo. Que não fiquemos presos à dor da culpa, mas que caminhemos na alegria da conversão. Tu não nos chamas para a condenação, mas para a transformação. Que saibamos lidar com as consequências do que vivemos, mas com a certeza de que fomos lavados por Tua misericórdia. Que nunca confundamos disciplina com castigo, correção com abandono. Tu nos tratas com amor e propósito. Tu és justo, mas és Pai. Ó Senhor, que não rejeita o coração quebrantado, mantém em nós a sensibilidade para perceber quando algo tenta nos afastar de Ti. Que não fiquemos anestesiados pelo costume ou pela rotina, que a fé não se transforme em rito vazio. Preserva em nós a paixão dos primeiros dias, o temor santo, o zelo pelas pequenas coisas. Que a chama acesa não se apague com o tempo. Tu és digno de amor contínuo, de entrega renovada, de fidelidade crescente. Que não retrocedamos, que não esmoreçamos, que não Te deixemos. Ó Deus que sustenta com mãos fortes, fortalece agora cada compromisso feito em oração. Tu ouviste cada clamor, cada promessa, cada entrega. Ajuda-nos a cumprir o que declaramos diante de Ti. Dá-nos coerência, constância e perseverança. Que nossas palavras não sejam apenas declarações emocionais, mas compromissos selados no Espírito. Tu és fiel para nos lembrar do que prometemos e justo para nos ajudar a cumprir. Que sejamos fiéis até o fim, firmes até o último dia. Ó Espírito Santo, traz agora à memória tudo o que aprendemos neste tempo de oração.
Que nenhum ensinamento se perca, que nenhuma verdade seja esquecida, que nenhuma revelação se apague. Grava em nosso coração tudo o que foi derramado. Que possamos voltar a esses momentos sempre que necessário, como quem visita uma fonte para beber de novo. Tu és a fonte inesgotável. Que cada palavra se transforme em prática, cada toque em direção, cada lágrima em fruto. Ó Senhor de paz, estabelece agora um novo ambiente ao nosso redor. Que o lugar onde vivemos seja consagrado a Ti. Que a nossa casa, nosso quarto, nosso espaço reflita o que recebemos em oração. Retira o que precisa ser retirado, muda o que precisa ser mudado, planta o que precisa crescer. Que a atmosfera à nossa volta seja de paz, de fé, de adoração. Que quem entrar em nossa presença sinta a Tua. Que sejamos portadores da Tua luz em todo lugar. Ó Deus da vida, dá-nos prazer nas coisas simples e saudáveis. Que o tempo com a família, o trabalho honesto, a leitura edificante, a comunhão com os irmãos sejam fontes de alegria verdadeira. Que não busquemos compensações nocivas. Que o que é puro, belo e justo preencha nossa alma. Tu nos criaste com fome de sentido. Sacia-nos com o que é eterno. Que o novo estilo de vida seja agradável, leve, real. Tu és alegria que não passa. Tu és prazer que não machuca. Ó Espírito que nos transforma com paciência, ajuda-nos a lidar com os dias lentos. Aqueles em que sentimos pouco, vemos pouco, avançamos pouco. Ensina-nos que a fidelidade diária constrói fortalezas, que o crescimento silencioso também é vitória. Tu ages mesmo quando não percebemos. Que a nossa fé não dependa de emoção, mas de convicção. Que o silêncio não nos assuste, que a rotina não nos entedie, que a espera não nos enfraqueça. Tu estás trabalhando sempre. Ó Senhor que prepara a terra, faz frutificar tudo o que foi plantado neste tempo. Que as sementes de libertação, fé, domínio próprio, amor e esperança cresçam com vigor. Que venham os frutos no tempo certo. Frutos para nós, frutos para os outros, frutos para o Teu reino. Que a estação da escravidão fique para trás e que a nova estação floresça com abundância. Tu és Deus de colheitas. Que nada se perca, que tudo floresça. Ó Deus que permanece, acompanha-nos agora que saímos deste lugar de oração. Que a vida cotidiana seja extensão da comunhão que tivemos aqui. Que cada tarefa, cada encontro, cada escolha seja reflexo da transformação interior. Que a Tua presença permaneça viva mesmo nos momentos comuns. Tu não ficas no quarto de oração. Tu caminhas conosco e é contigo que queremos seguir até o fim, todos os dias, em todos os caminhos, para sempre. Chegamos ao fim deste momento de oração, com o coração rendido e a alma fortalecida pela presença viva do Espírito Santo. Cada palavra, cada súplica e cada clamor foram entregues com fé, na certeza de que o Senhor já está agindo nas áreas mais profundas da nossa vida. Sabemos que a verdadeira libertação começa dentro de nós e se estende para todas as áreas que estavam em trevas. Que tudo o que foi orado hoje se transforme em frutos duradouros e visíveis, e que a paz que excede todo o entendimento guarde nossos corações e mentes. Que o Espírito Santo continue nos guiando, nos ensinando e nos capacitando dia após dia a viver uma vida livre, íntegra e cheia da graça de Deus. Mesmo depois que este vídeo terminar, continue alimentando sua alma com oração, leitura da palavra e comunhão com Deus. A batalha pode ser contínua, mas maior é o que está conosco do que aquele que está no mundo. Você não está só. O Espírito Santo caminha com você, fortalece suas decisões e sustenta suas fraquezas. Confie, persevere e não desista. Sua história está sendo escrita com as mãos de um Deus que transforma qualquer realidade. Que essa oração continue ecoando no seu coração e que sua vida seja um testemunho vivo da libertação e do amor de Deus. Em nome de Jesus, pedimos estas bênçãos e agradecemos por tudo o que tens feito por nós. Amém. Lembre-se de apoiar o canal, sendo membro ou através das outras opções no link da descrição e comentário fixado. Se ainda não for inscrito, por favor, clique no botão
inscrever-se e ative o sininho para receber todas as notificações e compartilhe este vídeo com seus amigos e familiares. Obrigado e até o próximo vídeo.